Bom dia, meus amores, bem-vindos a mais um vlog. Quer dizer, bom dia não, boa tarde. São 4 e tal da tarde, hoje é dia 14 de agosto. Não sei se conseguem ver bem, porque tem assim uma água a cair. Mas, resumindo, hoje é 14 de agosto, faltam 18 dias, pessoal. Hoje comecei um vlog um pouco diferente, vamos sair de ginásio, estar só sempre em casa, ginásio. Quero-vos mostrar também outras coisas, o que eu costumo fazer nos meus dias livres e etc. Então, de manhã fiz o cardio de comum, o costume, aproveitei um pouco a praia, estou mais bronzeada, né? E agora viemos aqui a shopping, que eu vou comprar alguns batons. Tenho que ver o meu telemóvel que eu parti e também vou ver se consigo comer alguma coisa assim um pouco diferente, porque eu hoje acordei com 59 kg e hoje acho que posso comer uma coisinha assim mais bolazinha, ver se eu como fora hoje. Então vamos lá ver. Agora vamos comprar, vou comprar batons. Muitos de vocês perguntam quais batons que eu uso, quais são as cores, onde eu compro, então vamos lá. Os batons. Em relação aos batons, são esses que eu compro, que são do Kiko, meninas. E as minhas cores favoritas são 104, que é este aqui, acho que é este, né? Pronto, a 104 e 120. O 120 é este aqui, que é o mais nude. Neste momento, até final de agosto, elas têm promoção, pagas 2, levas 4. Então, e agora vou fazer assim, vou levar 2 cada, ou seja, 2 120, 2 104 e pago só 2, levo 4. Por isso aproveitem, eu uso porque é de longa duração e dá muito jeito para quando estás a treinar e queres ter aquela corzinha boa, é muito bom. Uma base escura, como vocês podem ver, esta aqui, que assim quando tiver a pele pintada já posso pintar na cara para ficar uniforme. Assim, não sei se sabem, mas eu vou dar uma mão de tinta escura no corpo, mas na cara não, então vou precisar de uma base mais escura, vou poder só fazer uma maquilhagem com uma base mais escura, então vou comprar esta, está com desconto, assim vou aproveitar logo. Eu estou muito preocupada com a minha maquilhagem, porque eu não sei maquilhar bem, então tenho que fazer coisas como deve ser. Eu pedi uma saladinha com azeitonas, cenouras, couve roxa, aqui tem feijão, beterraba e melancia. Vou comer a saladinha e, no entanto, eu pedi uma coisa que me apetecia já há muito, muito tempo. Vocês vão ver o que é, já pedi e quando estiver pronto já vos mostro. Estou ansiosa para comer. Já há meses que queria comer aquilo. Como vocês podem ver, não é fácil, mas vocês conseguem sempre fazer assim, improvisar uma saladinha quando vão para shopping, conseguem mesmo comer saudável em vez de ir comer fast food. Muito boa, saudável, cheia de nutrientes e por mesmo preço e até às vezes mais barato. Aqui tem que montar comida.
Там с правой стороны, поднимешь, там с правой стороны. É sushi só feito com frutas. Eu pedi ao senhor para ele enrolarem com película à tábua, onde costuma-se fazer o sushi normal com peixe. Então, ele fez tudo assim de limpinho, por isso não teve nenhum contacto com peixe. E, gente, só comi uma vez na minha vida, vai ser a segunda vez. E eu gostei muito. Vamos ver como é que vai ser agora desta. No entanto, vou primeiro comer saladinha, por isso eu pedi salada sem carboidratos. Aqui tem só mesmo legumes, como vocês acabaram de ver, não tem carboidrato. Porquê? Porque já sabia que eu pedi sushi, e sushi é com o quê? Com arroz. Gente, agora é o desafio. Vai ser usar os palitos, porque eu não sei usá-los. Então, vamos juntar pelos filmes, quando nós vemos na televisão, como é que isso funciona. Vamos lá? Gente, dá para ver que eu não como sushi. Espera, assim, acho que é assim, né? Então vamos lá outra vez. Um, dois, ai, três. Olha lá, consegui! Agora não posso deixar cair. Está delicioso. Oh, consegui pegar segundo. Então, basicamente, são de manga, framboesa e chia por cima. E molho de framboesa por cima também. Gente, está mesmo bom, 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 bom. Agora vamos ver esses aqui, que é só da abacate. Ah, muito bom. Queres um para ti? Ainda bem que ele não quer, porque não dava na mesma. Gente, vou-vos contar um segredo. As discussões mais frequentes com o meu marido são por causa da comida. A gente discute por causa de comida, quem come mais e quem come qual prato. Comer um bocadinho de gengibre. Bem picante. Gente, isso é para treino, não é? Gengibre. Estou ficando vermelho. Mas não sei se é do sol ou é de comer gengibre. Não, já chega, não. Está quase, quase. Eu vou comer esse sushi todo, mesmo fazendo hoje à noite uma hora e meia de cardio. Mas, gente, vale a pena. Esse sushi está mesmo delicioso. E vou comer mesmo com as unhas, porque dá-me mais jeito. Porque comer com palitos eu não consigo, gente. Gente, esse sushi caiu mesmo muito, muito bem. Então, não vos contei, vim aqui ao shopping porque partiu o meu telemóvel, partiu a cara do telemóvel, então vou ativar o seguro. Aproveitei, como vos falei, comprei maquilhagem para a competição que vou utilizar.
E também aproveitei e comi aquele sushi delicioso, a gente estava tão bom, tão bom. E acho que vai ser meu abuso depois de competição, ver se em Lisboa existe algo. Também acho que em Lisboa há várias lojas, vários restaurantes sushi, por isso vou, acho que vou aproveitar, gente, é muito bom. Vocês têm que experimentar. Alguma de vocês que está aqui a ver vegan ou que não gosta de comer peixe cru, experimentam um sushi de fruta que é delicioso, a sério. É isso, gente. É assim, agora são 7h15, estou à espera da minha mãe porque ela foi comprar uns sapatos para o namorado dela. São 7h15, vamos para casa, mais ou menos demora 20 minutos para chegar de Faro até a quarteira. Por isso, às 8 horas vou treinar e hoje vou treinar para o exterior. Vou gravar tudo para vocês, porque vocês têm pedido o treino de posterior, de superiores, desculpa, de superiores, de costas, de ombro e assim. Vocês têm pedido, por isso vou gravar para vocês o treino. E também vou tentar sair um pouco da rotina de vlogs muito parecidos, muito iguais. Infelizmente, quando não saio de casa ou tipo quando estou mais por casa, acabo por fazer as mesmas coisas, é tudo igual mais ou menos, mas sempre quando sair de casa, sempre quando tiver uma nova rotina, algum sítio para ir, vou gravar para vocês conhecerem os lugares, conhecerem Faro, conhecerem Algarve, conhecerem Portugal em si. Como vocês podem ver, felizmente em Portugal nós conseguimos estar à vontade na rua, gente, isso é verdade. Aqui vocês podem estar à vontade com câmera na mão, com o telemóvel na mão. Aqui pessoas são muito sossegadas, muito simpáticas, muito alegres. E é isso, gente. Vamos embora que a minha mãe já chegou e está a olhar para mim com uma cara de tipo, o que é que estás a fazer? Com aquela cara de poker face, porque, gente, ela ainda não percebeu, ela ainda não tem noção. Sabem que os nossos pais às vezes têm aquela mentalidade, ainda não percebem muito bem as coisas, então ela ainda não está a perceber o que é que eu ando a fazer com câmera na mão, na rua, a falar sozinha. E já agora, gente, olhem só como é que eu estou bronzeada. Vocês não acham? Foram 2 horas e tal na praia, 2 horas. E, gente, acho que o sol hoje estava só focado em mim. Eu estava deitada a dizer assim, sol, por favor, mima-me. Juro que eu dizia isso e acho que é mesmo a minha mão, porque eu estou bronzeadíssima. É isso que a gente quer, né? Então é isso, vamos embora. Vamos para rápido para casa. Agora isto é Faro. Aqui é o shopping de Faro, onde nós estivemos. É Jumbo. No entanto, depois nos próximos vídeos eu vou-vos mostrar mais, assim, mais paisagens. Aqui não dá para ver muita coisa, mas como podem ver é tudo limpinho, tudo bonitinho, muito lindo, né? Em si é uma cidade, mesmo Algarve em si, Portugal é muito lindo. Gosto muito, gosto de ver aqui de verdade, a sério. Vamos embora. Minha mãe parece uma jovem. Pessoal, minha mãe ficou apaixonada com 50 anos, eu não sei. Como é que a mulher apaixonou-se com 50 anos e parece uma criança de 20? Nem eu sou assim. Parece que... Epa. E aí, mãe, vamos à praia. Mãe, anda à praia um pouco comigo. Não, não, preciso almoçar com o meu Toninho. Tenho que almoçar com ele. Fogo. Quer dizer, agora não há filha. Eu não sei. Vamos passar. Isso é Faro. Aqui é Faro, como já vos disse. Isso é shopping onde nós estivemos. É isso, filho. Não é velhoto nada, é abusado. Isto não é velhoto. Isto é gente abusada. É velhoto e abusado, né? Gente, a sério. Às vezes quando visitas tem muita paciência. Porque há pessoas. Olha, viste? Agora, viste? Olha aqui, está parado tudo o trânsito. Olha, mas já passou, viste? Claro, mas desculpa lá. Agora não sei como é. Mas não consegue entrar. Bom, meus amores, fiz 20 minutos, queimei
calorias, por isso já recuperei aquelas calorias que eu ingeri no sushi, né? Olha, sabem como é que funciona? É assim, queres usar uma máquina? Faz assim, olha! Falta muito tempo! Ei, what's up? Falta muito! Não, estou mesmo a acabar, né? Então vou lá que estou à espera, está bem? Pessoal, é assim que funciona. Se vocês querem usar uma máquina, sem vergonha, chegam para a pessoa e perguntam quanto tempo falta. Assim vais ter noção quanto tempo falta para usar. É assim que funciona. No entanto, se ele está quase a acabar, eu vou fazer um aquecimento dos ombros e começo com esta máquina. Olhem só esta beleza africana, peraí, até cá para desfocou, gente, desfocou, sorri lá, ó, oh, não andam a inchar para as meninas. Vocês dizem que neste ginásio tem muitos gatos, realmente, eu não posso dizer isso porque sou casada, né, mas realmente temos muita gente bonita aqui. Três exercícios para costas. Em relação às repetições, fiz 20 repetições para cada série e fiz 3 séries para cada exercício, está bem? Por isso, como vocês viram, fiz de forma mais lenta, mais concentrada, podendo alongar bem e apertar bem o músculo com carga média, vá, com pouca carga. Utilizei, no primeiro exercício utilizei carga de 20 kg. No segundo exercício utilizei 20, 25 também e no terceiro utilizei só 10 kg. Como é um exercício unilateral, ou seja, faço um braço de cada vez, eu só utilizei 10 kg. Fazendo bem concentrado, vais sentir um efeito maravilhoso. O terceiro exercício é um exercício favorito para as costas, sinceramente, eu gosto muito de fazê-lo e sinto um efeito maravilhoso. Por isso agora as costas já acabei, vou fazer agora ombro. Começando com a parte de trás, como já fiz costas, continuando, solto para o ombro, depois começo a fazer parte de frente, está bem? E acabamos com bíceps, tríceps e etc. Bora lá?
Meus amores, acho que já acabei. Vou fazer amanhã mais abdominais. Hoje só fiz 3 séries de abdominais, 3 de 20. Fiz um bocadinho de ombro, ainda vou fazer ombro na sexta-feira, por isso foi assim só para dar aquela aquecidela. E agora vou recuperar a minha respiração de abdominais, de fazer abdominais, e vou fazer 10 minutos de posses, porque hoje outra vez eu não consegui fazer posses na sala de manhã, ocupou. O que está a acontecer é que eu acordei mais tarde. Acordei às 8, então consegui chegar só ao ginásio às 9, 8h30, 9, e depois a sala ocupou, então não consegui fazer outra vez. Amanhã tenho que acordar logo às 7 da manhã para vir aqui às 8, para poder usar a sala como deve ser e fazer as poses. Porque, gente, não pode ser, faltam só 18 dias e agora não posso falhar. Então, mas mesmo assim, hoje acordei sequíssima, como já vos disse, e estou a ver coisas no meu corpo que eu nunca vi. É muito interessante ver os músculos que nunca vi, ver as linhas. Epá, é muito diferente. É quando estamos mais gordinhas, estamos em bulking, estamos tapadinhas, temos aquela camadinha que tapa tudo, cobertor, e agora dá para ver cada tracinho, gente. Olhem só, olhem só a barriguinha, está mais ou menos hoje. Ainda está cheia. Mesmo aqui minhas bochechas, gente. Estou a ganhar aqui uns risquinhos, olhem só. A cara está a mudar. Eu acho que a minha cara assim está muito mais linda, não sei. Eu gosto muito mais ver na cara quando estou mais magrinha. Essas bochechinhas mais realçadas. Olhem só. Os quadradinhos aqui estão a ficar a aparecer. 10h25, só estou eu e a minha amiga, senhor de limpeza. Em relação ao jantar, vou só comer hoje tofu com ervilhas só, pessoal. Agora à noite eu cortei carboidratos completamente, por isso não como nem arroz, nada. Cortei carboidratos, basicamente, simples, só como legumes e proteína. E é isso. Nos vemos amanhã, ou no próximo vlog. Por isso espero que vocês tenham gostado mais um vídeo comigo. Obrigada por tudo, obrigada pelo vosso apoio, pela vossa presença, todos os vossos comentários de apoio, de carinho. É muito importante para mim, de coração, é de verdade mesmo. E vocês sabem que vocês são a minha família, por isso agradeço a todos vocês. Tudo que estou a viver é graças a vocês. E é isso. Beijinhos grandes e tchau, tchau. Até o próximo vídeo, até o próximo vlog. Beijinhos, está quase, o tempo está a chegar. Está mesmo quase. Beijinho e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Fui. Tchau. Tchau. Vai desta. Beijinho.